bênção de Deus, que apresenteis os vossos corpos como oferta de sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, com este mundo, mas renováveis pela transformação do vosso conhecimento para saberes qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Disse Jesus: vinde a mim, vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Senhor, nós queremos nesta noite, mais uma vez, te adorar na beleza da tua santidade. Sim, Jesus. Declarar que nós te amamos, que viemos aqui com o propósito, Senhor, de te buscar, de ouvir a tua palavra. Que tenhamos mais uma noite de milagres, prodígios, maravilhas, tu falas poderosamente aos nossos corações. Que saímos aqui transformados pelo teu Espírito, cheio de unção, de renovo, de vida, de alegria, de consolação, de esperança e de socorro do céu. Tudo para a tua glória, no teu nome santo e a igreja diz. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. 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 Oh, glória. A igreja pode sentar.